rap segue firme na aprendizagem. O Bidu. Bidu ensinou ele a sentar na porta, peso de porta. Eita, ele. Bidu tá lá. E o Sony. Sony tá ali. Eles não tem espaço nenhum para eles deitar aqui. Eles deitam tudo aqui na porta. Mereço. Aqui, ó, pegando pinhão. Alguém vem lá. Os dois estavam lá em cima. Tu tava lá na obra, é? Ah, tava ajudando lá? Hã? Ah? Vem cá. Oi, amor. Amor. O rap já foi lá. Bom dia! Bom dia. E aí? Eu estava indo até lá, a obra. Deixa eu tirar o óculos para falar melhor. Estava indo lá acompanhar as obras. Fala pelo olho. Não, das pessoas podem olhar os meus olhos e ver a minha sinceridade no olhar. Isso aí. Então, acabei de voltar lá da obra, né? Tava lá até agora. Fez uma pausa para um lanchinho. Lanchinho porque eu tava igual a furadeira, né? Tava com uma broca. E nossa água também acabou, né? A gente tem que voltar aí. Mas já vamos voltar lá e continuar um pouquinho mais. Isso e telhado, aí. Né? Mas e um dar telhado. É. Vamos subir lá e mostrar pra vocês como é que tá o andamento. O que, que os meninos já fizeram até agora, né? Meninos? Os meninos trabalhadores. Tem crianças trabalhando na obra. Trabalho infantil. Não, são todos maiores de 16 anos. Então não é trabalho infantil. A gente tava aqui, ó, catando pinhão. Temos um reforço hoje no time de caça. Só que eles vão atrás do Robson. Por quê? Por quê? Porque o Robson estava comendo biscoito agora há pouco. E as moscas queriam comer biscoito. Então é isso aí. Bora lá pro vídeo de hoje. Agora a guarda, né, a guarda do rancho tá funcionando agora. Tem um cara subindo a cavalo. Que tem lá, Bidu? Que tem lá? Oh, que cão feroz.
E aí, Happy? O que, que tem lá? O mais corajoso é o Sônia, tá lá. Olha o tipo do Sony. Tá marchando. E esse serviço de hoje está encerrado. Conseguimos colocar as chapas todas do lado de cá. E terminamos também o caibramento, né? Tinha alguns caibros que faltavam, que alguns tivemos que fazer na emenda ali. Então, por hoje é isso. Para amanhã, o que que tem, né? Trouxe duas chapas a mais, porque justamente amanhã é o dia que a gente vai fazer a junção dos dois telhados. Desse telhado transversal e do telhado longitudinal. Basicamente, juntar os dois, né? Tem um intervalo aqui, né? Que é onde tem água furtada, que a gente tem que colocar essas chapas aí, né? Então amanhã a gente vai fazer isso aí. Vai dar bastante trabalho, só que amanhã a gente tem o dia inteiro para fazer isso, né? Então, bora. Vamos descer, porque agora a Cláudia fez uma cuca de amora. Mais uma. E aí nós vamos tomar aquele café, comer uma cuca e depois abrir uma cervejinha. Basicamente é isso. E hoje foi mais um dia daqueles bonitos, né? Céu limpo. Agora não lembro, desde que a gente comprou o sítio, assim, não lembro de ter pego assim, um tempo tão bom durante tanto tempo. Impressionante. Aqui vocês sabem que o lugar é chuvoso, né? Mas eu acho que no total aí vai dar uns 20 dias, talvez até um pouco mais sem chuva. Incrível. Incrível mesmo. E ótimo pra nós, né? Mas é isso aí. Até amanhã. Amanhã a gente continua. O que tu quer, ó? Vamos ver como é que tá hoje, frio. 1,8 graus. É o dia mais frio aqui pra nós deste ano. Ano passado deu bem mais frio que isso. Só que também estamos em maio, né? Mas vamos ver como é que tá lá fora. Ó, tá tudo embaçado aqui. Aqui dentro tá quentinho até. Tá 14 graus. Piso aquecido ligado. Vamos ver como é que tá lá fora. Céu limpo. Tem uma brisazinha bem de leve e é o suficiente para não ter geada. Tá limpinho de geada, não tem nada. Porque como aqui não chega a ser topo de morro, mas está próximo do topo de morro, então sempre tem uma brisa. E quando tem brisa, aí fica difícil ter geada com com temperatura superior a 0 graus, né? Aí quando tá menos 1, menos 2, aí sim, aí dá uma geadinha. Mas quando tá a temperatura positiva aqui não dá. Alguns locais aqui próximos, Bom Jardim da Serra, Urupema, tem feito bem mais frio, né? Menos 5, ontem deu menos 7 em Bom Jardim, bem mais frio. Em alguns lugares bem específicos, nos vales, né? Basicamente. Aqui para nós não tem feito tanto frio, mas assim, 1 grau é o suficiente para tu ficar com o pé gelado, né? Mas é isso aí, bora começar o dia. Bom dia a todos e vamos lá, vamos pro serviço. We'll be right back.
Não, óculos. Vou falar com as pessoas. Bom dia, cheguei aqui na obra. Ó, o Robson tá lá no telhado. E enquanto ele tá lá fazendo ali a parte do encontro das águas do telhado, eu vou começar a preparar aqui as nossas aberturas para fazer a pintura. Nosso assistente. Eu vou pintar as portas, as janelas e também a porta que vai na mudroom room. Deixa eu mostrar para vocês a porta. Ela é tão linda. Ó, ela tem a parte envidraçada em cima e aqui embaixo ela é madeira. Esse modelo de porta, vou estar aqui para vocês verem uma inspiração que eu fiz. E daí o pessoal da Urubici Madeiras, que é a que fez as nossas aberturas aqui, eles fizeram como eu queria. Ela também vai ser pintada de branco, assim como todas as nossas aberturas. Todas elas, igual a da cabana lá embaixo. E é isso aí, vamos lá, vou preparar essas peças. Vou começar tirando as... Diferente da forma como eu fiz lá embaixo, que eu pintei, só protegi, protegi e pintei assim mesmo. Dessa vez eu vou remover. Eu vou remover todas essas peças, porque eu acho que vai ficar melhor para fazer a pintura. Então, bora lá. Terminaram o lado de lá. E agora vamos fazer o lado de cá. Aba. Né? É isso aí. Lado de lá. Lado de cá. Que música que é essa? Acabei de inventar. Ouvi muito as rádio da, rádios locais aqui. As rádios locais, ele tá influenciado. Pronto, ó, já tiramos aqui então as dobradiças e fechaduras de todas as portas e portas não, as janelas. A da porta eu ainda não tirei, vou tirar depois. E olha só que chique meu estúdio de pintura aqui, ó. Já dá até pra mudar pra cá, ó. Nosso closet, virou estúdio de pintura. A gente fechou porque aqui tá muito vento, aí a tinta ela respinga muito, né? Aí fechamos aqui pra não ter tanto vento e eu vou começar a pintar. Aí que tá a porta, já tirei também a... as dobradiças dela, aqui é o caixilho dela e vamos começar as pinturas. Uau. O fiscal já tá aqui, né, Rep? Vai fiscalizar a pintura? Não é nada. Só se tiver comida. Só se tiver comida. E aí agora bora lá a pintura. Enxerga? Agora enxerga. Comecei a pintar, esqueci de falar da nossa pistola. Está suja já, né? Porque ela já foi muito usada. A gente usou a primeira vez para pintar a cabana lá embaixo. Pintamos tudo, as aberturas, a cabana interna, externa, tudo foi com a pistola. Super valeu a pena o investimento. Acho que na época a gente pagou, se não me engano, foi 500 ou 600 reais. 400? Hã? 400. Ó. A gente pagou 400 reais na época, isso já tem mais de um ano, né? E valeu super a pena. Ela dá muito trabalho para fazer a limpeza no final. Né, principalmente se for a base de solvente, né, a tinta. Mas o tempo que economiza pintando e a qualidade do acabamento vale a pena o investimento. Então essa é a nossa pistola
pulverizadora de pintura. Essa aqui é da marca Black & Deck, mas eu acho que deve ter outras marcas também. Beleza? Então, bora pintar. Olha o tipo. Bebum. Né? Deixa eu falar um negócio que eu esqueci de falar aqui da nossa pistola. Uma coisa que é legal que ela tem esse sistema de regulagem de... Esse aqui é regulagem de direção do jato de tinta, né? Tu veio ajudar aqui? É, amor, né? Então, aqui mostra a direção do jato, né? Nessa posição aqui, o jato vai assim. Esse aqui, ele vai mais redondinho. E no outro, ele vai mais de comprido. Então, regulando aqui, que eu tô com uma mão só, não vou conseguir mexer. Mexendo aqui, a gente coloca no 1, 2 ou no 3. Ó, e aqui, este botãozinho, a gente faz a regulagem de quantidade de tinta que ele despeja, se é mais tinta ou menos tinta. E que mais que ele regula? Acho que era isso. Então ele é bem, bem prático, dependendo da posição, né, que a gente vai pintar. Se eu preciso pintar um negócio estreito assim, normalmente eu uso esse que é mais redondinho. Daí eu coloco menos carga de tinta. Se eu vou pintar que nem essa área aqui, que é nessa posição de jato de tinta, aí eu uso essa opção aqui. E coloco mais carga de tinta. Já quando eu vou pintar essa parte de baixo, eu já uso essa outra opção de jato aqui. Daí ela sai assim. E daí também regula a quantidade de tinta. Então ele é bem prático e facilita bastante o trabalho.
Bom dia. Bom dia. Ontem eu acabei nem encerrando, né, ó, o dia. Eu fiquei pintando até mais tarde, os meninos também trabalhando. Hoje é domingo. Domingo. Agora de manhã o Robson tá de folga. Descansar um pouco, né? Mas eu vou continuar tocando a pintura aqui das aberturas. Vou mostrar pra vocês como é que eu fiz, o que que eu fiz até ontem. Ó, meus auxiliares estão aqui. E o supervisor, eu acho que tá lá supervisionando a obra do vizinho. O vídeo tá pra lá. Tá lá ele. Lá embaixo. Então, aqui ontem eu pintei a porta, algumas janelas. Esta a porta principal, né? E também essa parte aqui que é a parte que abre das janelas. E faltou pintar essas peças aqui, que são a janela de cozinha, aliás, da sala. E aqui faltou ainda as portas. Então essas peças eu vou fazer hoje. Foi dada só a primeira mão. Eu vou... Ah, essa aqui ainda falta pintar o lado de trás também. Ela já tá bem sequinha, porque essa tinta é 12 horas, né, de secagem. Então tá tudo bem sequinho. Eu vou dar uma lixada nessas peças. E à tarde eu pretendo passar a segunda mão já. No que eu passei a primeira ontem, hoje eu já passo a segunda. Então bora lá. Ah, só precisa que você aperta aqui pra mim. Com seu super poder, power. Que força. Thank you. Estou de volta. Fizemos uma pausa para almoço. E agora eu vou retomar. Agora só ficou faltando aqui as portas e janelas. A gente já colocou aqui no lugar. Essas aqui, diferente das outras, a gente não vai desmontar. Porque elas vão dar muito mais trabalho depois até para colocar no lugar. Então daí a gente decidiu... proteger, né, as dobradiças para não ter que desmontar. Ó, daí eu coloquei fita crepe, né, em todas elas. Por dentro e por fora. Daí agora já... ficam prontas pra gente fazer a pintura. Então, bora lá. Bom dia! Bom dia! Ó! Parabéns, o Denver! Oi. Ganhou a playoff, né? É, tá na final. Está na final!
Vai disputar agora com... Vamos descobrir. Hoje, né? Disputar com o rap. Não somos fanáticos em basquete, mas a gente gosta de acompanhar, né? E a gente torce pro Denver. Então, passando aqui só para encerrar este vídeo por hoje. Acabou, vai ficar muito extenso colocar toda a parte de pintura, né? Eu terminei uma parte ontem. E daí vamos continuar. Mas isso vocês vão acompanhar aí no próximo vídeo. Assim como a finalização ali da parte do telhado, né? Também. Onde é a água furtada, que é a parte mais chatinha de fazer, porque tem que ir intercalando as telhas e tal, né? Uhum. Então é isso, encerramos por aqui. Vamos... Só que o próximo vídeo não é na sexta-feira. Ah, é verdade, a gente não vai ter vídeo sexta-feira agora. Só na próxima terça, porque nós temos um compromisso final de semana que a gente tem que... honrar. É, temos que honrar e temos que preparar algumas coisas, né? Então isso. A gente não vai conseguir tempo agora para fazer as filmagens e as edições, né? É. A tempo de soltar um vídeo na sexta-feira. Então fica pra próxima terça. Isso, a gente tem que aproveitar o tempo bom para tocar a obra, então a gente vai focar na obra, não vamos focar em edição de vídeo essa semana. Então só na próxima terça a gente vai se ver. É isso. Né? Então já vamos deixar aí para vocês então uma boa semana, um bom final de semana também. Isso. E a gente se vê no próximo vídeo. Exatamente. Até a próxima terça. Até. Até mais.